Sejam bem-vindos. Bom, gente, agora eu vou começar a mostrar para vocês o tour pelo meu apezinho vazio. Aqui é a porta. Nessa parte aqui. Ai, peraí que eu tô cansada. Subi 3 andares na escada. Essa parte aqui é a sala. Pequenininha. Mas vai ficar bem bonitinho. Só pra mim não precisa mais que isso. De cá é a cozinha e a lavanderia. Eu trouxe umas coisas aqui que o eletricista vai instalar. Então, aqui eu vou colocar uma mesinha separando. Vai ficar muito bonitinho. Aos poucos eu vou mostrando tudo pra vocês como que eu vou fazer. Aqui tem a pia. O bom de tudo é que tem tomada para todo lado. Ó. Tomada para todo lado. Então aqui tem uma pia inox, essa pedra preta, tá ótimo. Torneirinha. Aqui é o tanque. Aqui é o espaço de máquina. Aqui tem uma janela, dá uma claridade bem boa. Aqui é onde, tá vendo essa divisória aqui? É onde eu vou colocar o biombo para separar a lavanderia. Pra cá é o quarto, que é bem espaçoso. Eu nunca vi um quarto desse tamanho, gente. Ele é enorme, no vídeo não dá pra ver tanto. Então tem também tomada pra todo lado. Apagador, tomada, apagador, tomada. Ainda tá sem as luminárias, ele vai vir colocar. Aqui do lado tem uma janela também, super bem iluminada. E aqui é o banheiro. Aqui é a porta. A pia. Aqui vai ser o lugar de instalar o chuveiro. Aqui o vaso sanitário. E acabou! Então, pessoal, o AP é bem pequenininho, mas vai ficar muito aconchegante, muito gostoso. É só pra mim e a Futrica, não precisa mais que isso. Nossa, eu tô muito feliz, me sentindo muito realizada. Agradeço a Deus toda hora, todos os dias. É muito bom. Nossa. Enfim, eu vim aqui agora ver se tinha instalado a luz e instalou. Então, amanhã, o eletricista já vai instalar as luminárias, o sugar. É, vai montar minha arara pra mim, vai colocar os acessórios de banheiro, instalar o chuveiro. E sábado de manhã eu já me mudo pra cá. Eu devo ficar com a internet ainda até na sexta-feira. Vou pedir pra mudar de endereço na sexta à noite ou no sábado de manhãzinha. Depois eu não sei quanto tempo vai levar, porque ainda tem que puxar o cabo do telefone aqui. Ele vai puxar pra mim no sábado. Não sei quanto tempo depois. Mas é isso aí, à medida que der eu vou postar um vídeo pra vocês, tá bom? Então fiquem todos com Deus. Se inscreva aqui no canal para acompanhar os próximos vídeos, tá bom? Dê seu like. Tchau!